Ó, oh, dá tchauzinho pra câmera. Vou andar de Harley. Aê! E aí, vamos lá. Se quiser deixar. Você não ficar segurando. Quer deixar... É, põe esse mundo bom. Lá tem uma mesinha lá atrás também. Onde você achar melhor? Agora aqui no cantinho. Pra não voar nada, né? É, que... não vai nem perder nada. Ah, né? É, Viemos aqui para Harley Davidson para mostrar um pouquinho para vocês da loja. Enquanto o Rodolfo foi fazer. E aí, galera, hoje estamos aqui na Harley Davidson. Vim aqui com o Rodolfo mostrar para vocês um pouquinho da loja. Ele foi fazer a test ride hoje, então daqui a pouco ele tá de volta, tá bom? E aí, agora eu vou mostrar um pouquinho da loja para vocês, tá? Bem rapidinho.
alguma das motos que eles têm para venda, que eu tenho motos bem legais. Aqui a parte das motos, ali tem parte de acessório, roupa, né, pro pessoal. Por Nakamoto. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui pra mulherada, bastante coisa, esse lado aqui é o lado feminino. E aqui tem um lado masculino. Eles vendem também alguns capacetes. E aqui alguns utensílios para moto. Se vocês gostam da marca Harley Davidson, aqui é o seu lugar, então. A gente tá aqui na frente do shopping Serra Azul, né? Tem uma loja da Harley, que é essa daqui que a gente tá. O Rodolfo foi ali fazer test ride numa das motos da Harley. E aí daqui a pouco eu já mostro pra vocês ele chegando. Tá, o passeio aqui, na verdade, é bem rapidinho, né, gente? A gente chegou aqui uns 45 minutos, viemos de São Paulo, né? Já estamos aqui, vai fazer uns 10 minutos, mais ou menos. Olha essa moto aqui, que bonita, gente. Não é aquele estilo de moto pra você se enfiar em qualquer lugar, porque ela é muito grande. Olha isso. E o preço também, né? É bem salgadinho, mas aqui. Vocês sabem, né, o Rodolfo, ele tem uma Honda, né, mas eu acho bem legal quando a gente tem a possibilidade de mostrar outros tipos de motos para vocês também, então por isso que a gente veio aqui na Harley, né, atendendo todos os tipos de público, é bem legal, então quem tiver curiosidade pode vir aqui na loja, tem um pessoal bem gente boa aqui para atender vocês, tá, eles tiram todas as dúvidas e esclarecem tudo que vocês quiserem saber, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e vou esperar que o Rodolfo chegar, né? Que aí eu consigo pegar as primeiras impressões dele, como que ele foi no trajeto, que eu acho que ele está gravando também, não tenho certeza, se ele estiver gravando eu vou deixar as imagens aqui, tá bom? Filmando a bagaça aí. Vai.
colocar, postar no... Ah, tá bom. Você tá usando ela em qual modo? No esporte? Então, eu não sei. Pegou? Ah, tá no esporte. Então, uma coisa, eu não sei se é normal, tá? Hã? Eu não sei se é normal. Na saída ali, eu até acelerada, na curva, eu pisei um pouquinho no freio, a traseira, eu não sei se tem ABS, ela escapou um pouquinho. A roda escapou um pouquinho. Quer ver o negócio? Tava com o controle de tração desligado. Ah, tava? É. Então por isso que a roda saiu. É. A roda ela saiu de traseira assim, quando eu fui frear, entendeu? Uhum. Tá, beleza. Bora lá. E aí, gostou? Eu gostei. Amor, vamos trocar? Ai, ai. Ai, ai. Essa moda aqui, ó. Aqui. Ó. Cima desse lado aqui. É. Esquenta, viu? É? Muito quente aqui. Nossa. Olha quem chegou aqui, vamos pegar um relato aqui. Gostou? Gostei. Tirar o capacete melhor, né? É, senão o pessoal não vai te escutar. Vou te escutar. Ah, mas a moto é bonita mesmo. Gostou? Ah, acho que não, rale. Você vai comprar? Quanto que vale uma dessa? Essa daqui tá em torno de uns 120 mil. 120 mil? É. Uma moto assim, é uma moto cara, mas assim, ela no... Pra manter essa moto aqui, não deve ser tão muito, porque assim, tem o IPVA, então tipo uns 3 mil reais de IPVA. Então dá duas da sua, então. Hã? Dá duas da sua. Dá, exatamente. Dá o preço dessa aqui, dá duas da minha, entendeu? Uma coisa que eu senti de diferente nela, ela... Onde fica o pedal? A pedaleira. Ah, é na frente. Olha aqui na frente, ó. Tá vendo? No outro lado também. É uma moto que esquenta mais. Outra coisa que eu gostei, ela tem muito torque. Na curva, na saída da curva, até conversei com um rapaz que estava aqui, me acompanhando no teste, né? No teste live. Eu falei pra ele assim, na curva, eu fui usar o freio traseiro, derrapou. E eu perguntei se não tem ABS, né? Mas o controle de tração estava desligado. A traseira saiu um pouquinho de leve na curva, mas eu consegui dar um controle na moto. Mas a moto com um torque muito forte. Tá? Tem que maneirar um pouquinho. O motor dela é bastante forte. Ah, não é uma moto para velocidade, correr e nem deitar muito. Essas
algumas são mais largas, né? Então, uhum. Se você pretende comprar uma Harley, você sabe que é muito, muito interessante. Não, porque não tem lugar pra mim. Ah, a princesa. Aqui, ó. O painel dela. Vou dar a partir daqui, ó. É bem. Não, esse escapamento fica até amarelo.